Muito boa tarde, sejam todos bem-vindos à nossa nosso primeiro webinar. Essa é uma iniciativa da Sumig, uh, contemplando o, o momento que estamos vivendo. Então, mais uma vez muito muito, muito obrigado pela presença de todos. Uh, esse webinar tem como objetivo nós batermos um papo sobre como preparar sua empresa para a soldagem robotizada. Uh, o meu nome é Fábio Tiburi, eu sou responsável pela divisão de robótica e automação da Sumig. Uh, e nós vamos proceder da seguinte forma, eu vou fazer uma apresentação uh, sobre esse tema. Quem tiver qualquer dúvida pode fazer as perguntas no chat, uh, aqui mesmo no YouTube. E uh, a, as perguntas que foram feitas no final dessa live eu vou responder e aquelas que eu não souber responder eu vou buscar um, um, uma resposta e entrar em contato com quem fizer essa pergunta uh, antes de, de começarmos propriamente no assunto eu gostaria de introduzir fazer uma apresentação da é uma empresa especializada em soluções para corte já trabalhamos com isso há 40 anos então uma empresa sólida consolidada nessa solução de solda em corte, temos uma ampla rede de assistência técnica, junto com os nossos produtos realizamos a assessoria em soldagem, ou seja, não é somente a venda de produto, mas sim uh, agregamos valor em, em, com os nossos serviços quando os nossos clientes adquirem o nosso produto. Temos a certificação ISO 9001, e a, a, a gama de, de produtos ofertados é bem ampla, desde solda, tochas manuais para soldagem MIG, MAG, TIG, corte plasma, também toda a linha de máquinas de soldagem, uh, soldagem robotizada, dispositivos para soldagem robotizada, sistemas de corte plasma CNC e extração de fumos. Então já estamos no mercado com. Com uma referência internacional de tochas. É o maior fabricante da América Latina de tochas, com mais de 2 mil revendas, cerca de 1 milhão de tochas comercializadas e mais de 350 células de soldagem comercializadas. A nossa estrutura compõe de uma matriz em Caxias do Sul, uma filial no estado de São Paulo, em Dayatuba, e uma filial em nos Estados Unidos, em Orlando. Bem, uh, quais são as cinco razões principais para o investimento em soldagem robotizada? Eu posso citar que a número um, que está aqui descrita, redução de custos de soldagem, é uma das mais procuradas. Né? Esse é um, é um ponto bem importante, principalmente nos dias de hoje. Uh, onde sabemos que a soldagem representa de 70, 75, 80% do custo da, solda, da soldagem, a mão de obra representa esse 75, 80% do custo da soldagem. E aí, uma forma de reduzir o custo da soldagem, ser mais competitivo, é o investimento em automação. Outro outro aspecto que se busca também com a robotização é a melhora na qualidade de solda, da soldagem, do cordão, do processo a eficiência de trabalho, ou seja, quantas peças por hora eu posso produzir peças com qualidade, redução de retrabalho e redução de desperdícios. Então, aqui são cinco principais razões para fazer um investimento em soldagem robotizada. Partindo do, do pressuposto que Uh, decidi fazer o um investimento, ou seja, a minha empresa sabendo daquelas razões, sabendo que esse é um, o caminho que deve ser trilhado, que não tiver fábricas automatizadas, não vão se manter no mercado por muito tempo, não só em soldagem como em qualquer área, isso é, é, é ponto já pacífico, né? todo mundo já sabe que é assim. Decidi investir em soldagem robotizada. E agora? A minha empresa, as minhas peças estão preparadas para a robotização? Essa é uma pergunta que surge, né? Natural que surja dos, dos nossos clientes e já com muitos anos de experiência nesse tema, a, a, o integrador, no caso nossa função de integrador, tem essa responsabilidade de responder essa e outras perguntas. Então, quais perguntas que, que a empresa que decide robotizar suas peças deve começar a fazer? ou pontos que ela deve começar a observar? Bom. Primeiro ponto, né, e, e aqui eu trago, como eu falei, um bate-papo mais uh, uh, a nível de conhecimento geral da soldagem embutizada, não vou entrar a fundo no processo, mas é, é pegando o tamanho da peça. Essa peça que eu vou soldar atualmente, né, ela é uma peça que já é soldada manual, né, e e, eu, e ela vai caber na célula que, que eu vou adquirir? Esse é um primeiro, uma primeira pergunta que nos fazem: né? Pô, minha peça tem 5 uh, metros, 6 metros, 10 metros, 300 milímetros. Qual, qual célula que eu vou usar? Qual é a solução? Então, um primeiro, uma primeira, um primeiro ponto é o tamanho da peça. Né? O segundo ponto que é importante uh, se preocupar é que essa peça que se deseja robotizar. Ela já é fabricada manualmente, já existe, ou é um projeto novo? É um projeto novo que vai entrar na minha empresa, uma demanda nova de algum cliente, e eu preciso robotizar. Eu não vou ter capacidade instalada de produzir dessa forma, ou não vou ter custo de produzir dessa forma, e eu vou ter que robotizar. Então, é, é, é uma análise que fizemos né, se essa peça já existe, o projeto já é executado, ou é a primeira vez. Outra pergunta. Qual o processo que eu quero robotizar? É mig, mag, tig? Hoje eu soldo com arco submerso. Qual que é o, o o processo atual? Então isso do ponto de vista da peça. Então algumas perguntas sobre sobre a peça. Uh, continuando esse questionamento sobre a peça que eu desejo robotizar. Existem juntas que que eu devo fazer preenchimento? De solda por problema de, de abertura de raiz que nós chamamos de gaps. Então, aqui na figura à esquerda nós temos um exemplo de uma peça com uma abertura de raiz bastante elevada. Muitas vezes, na soldagem manual, o soldador dá um jeito, embora não é a melhor técnica, mas ele preenche aquela, aquela abertura, depois faz um cordão de soldagem e resolve o problema de pré-fabricação. Então a minha peça tem isso. É, existe, esses gaps que, que eu falei há pouco, eles são previsíveis e constantes? Ou eles vão, ora, existir, ora, não existir? Depois eu vou entrar mais a fundo nesse, nesse ponto, porque é um ponto bem importante, né? é um ponto que, que gera uma certa dor de cabeça, tanto em quem está implementando quanto quem já está usando a soldagem. quem tem robô já entende o que eu estou falando, mas é um ponto bem importante ser, ser, ser levado em consideração. Um outro ponto, a distorção da junta. Sempre que realizamos o um processo de soldagem, uh, vai existir uma distorção da peça, vai existir uma distorção da junta, conforme o processo, conforme os parâmetros, maiores, maior distorção, menor distorção, mas vai existir. Essa distorção que vai existir, quanto ela é intensa para aquela, aquela peça que eu estou fabricando, quanto isso tem que ser levado em consideração na soldagem robotizada. E aí existem técnicas de máquina de solda, de sensores ou de de recursos para poder minimizar ou compensar essa distorção. Uh, outro ponto importante: quais são os requisitos da junta? Qual que é o requisito daquela peça onde ela vai ser aplicada? Quais são os requisitos de propriedades mecânicas, de desempenho da junta soldada? O que, que eu tenho que levar em consideração conforme o tipo de material? Uh, pré-aquecimento, controle de temperatura e interpasses, isso eu vou ter que aplicar durante a soldagem ou não. Não, é um material que não é sensível a isso. Então são pontos de vista mais específicos dos requisitos da junta. Agora fazendo algumas perguntas sobre o processo. Né? Uh, pegando aqui na, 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 na direita do, do slide né, de, que, que, que todo mundo está enxergando aqui, eu tenho Alguns nomes, né? algumas abreviaturas de processo: MIG, Eletrodo, TIG, Arco Submerso, Arame Tubular. A pergunta é: este processo que eu estou fazendo hoje, posso mudá-lo? E aí, quando eu mudo, conseguir alguns benefícios nessa mudança e levá-lo para a soldagem robotizada com esses benefícios da mudança de processo? É possível fazer isso? Muitas vezes o produto é nosso, da nossa empresa, que vai ser robotizado, então nós temos na mão essa liberdade. E algumas vezes, como prestadores de serviço, recebem um projeto já definido, onde não é necess... não é possível a mudança, ou o custo da mudança é muito alto, não justifica. Mas é uma pergunta importante de se fazer nesse momento, né? assim como melhorias do processo. Pô, eu faço hoje um processo de soldagem usando determinado gás, determinado arame. E isso me gera uma certa, uma, uma certa produtividade ou qualidade, uma certa condição de soldagem onde eu vou ter uma determinada produtividade. Eu posso mudar isso para melhorar essa performance, eu posso mudar de diâmetro de arame para melhorar minha taxa de posição, ou seja, soldar de uma forma mais rápida, ou aumentar a velocidade usando um arame de alma metálica, ou trocar de gás, usar um gás de mais de um... De um elemento para melhorar alguma propriedade durante a soldagem, ou velocidade, ou acabamento, ou enfim. Uh, é possível? Então é uma pergunta bem pertinente, já que se está se fazendo uma mudança de um processo manual. Eu, eu sempre gosto de falar da indústria 2.0 para 3, né, que é usar o robô. Uh, já que se faz essa mudança, que vai gerar uma certa. A mudança na cultura da empresa, já se aproveita o um momento para fazer uma melhoria de processo, não automatizar o processo que está se fazendo hoje. Não que ele não seja o melhor, daqui a pouco já está otimizado e sim, está muito bom, dá para usar ali o mesmo, mas perguntar sobre isso, questionar sobre isso, questionar o integrador. Né? Um ponto outro muito importante, começando a falar um pouco de, de gaps, né? então aqui tem algumas imagens e eu botei aqui, robotizar o caos, né? Então, assim, pô, eu estou trabalhando, eu estou fazendo uma peça onde tem um problema de pré-fabricação. Né? O problema já existe na soldagem manual. E aí eu quero fazer esse, essa soldagem e para o robô, mas manter esses problemas de erros de montagem ou distorção só vai ficar mais intenso quando eu robotizar. Então, eles devem ser levados em consideração no momento da robotização. Muitas vezes é necessário... Melhorar o processo, melhorar um ferramental. E, e, e fazendo uma analogia, estou com um avião caindo, um avião a, com, com movimentação por hélice. E aí eu instalar uma turbina, um motor a jato, ele vai cair mais rápido. Então, automatizar o caos ou robotizar o caos tem a ver com isso. Quando eu for fazer essa robotização, já trabalhar no, todos os processos correlatos, já é o momento de revisar tudo isso. Alguns fatores que determinam a escolha da solução. Então, assim, qual é a solução indicada para a soldagem robotizada? Qual é o tamanho da célula, tamanho de robô, quais são os opcionais, qual que. tudo isso é escolhido por alguns fatores. Então o que, que determina a solução? O modelo da peça que vai ser soldada. Uh, vai determinar a utilização não de posicionadores. Na figura da esquerda, então, temos alguns exemplos de posicionadores ou de um eixo ou de dois eixos, existem de três, quatro, cinco eixos, para movimentar a peça, e existem posicionadores que movimentam o robô. Onde usar um ou outro? Então, quando eu tenho uma peça de uma grande dimensão, muito longa, muitas vezes o robô não alcança. Fazer a solda em todas essas posições. Aí colocamos o robô sobre um posicionador. Ou quando temos uma peça que é um, é um requisito da soldagem soldar na posição plana. Aí temos que posicionar a peça para que, quando for executada a soldagem, o cordão fique na posição plana. O tamanho dessa peça, junto com a sua dimensão de, e peso, né, vai definir o tamanho desse posicionador ou o, o slider que nós chamamos que é onde desloca o robô. Tudo isso vai compor a solução para a soldagem robotizada. E também necessariamente isso vai compor o custo dessa, dessa solução. Algumas vezes é, o posicionador utilizado exige que a soldagem seja feita de forma sincronizada. O movimento do posicionador com o movimento do robô. Então usamos um um posicionador de múltiplos eixos interpolando ou sincronizando a movimentação do posicionador juntamente com o movimento do braço do robô durante o ciclo da soldagem. Em outras situações, somente um eixo que posicione a peça, o robô executa a soldagem e não precisa fazer esse sincronismo. Então, isso o, o projeto em si da peça e o entendimento de como ela deve ser fabricada que vai determinar a escolha desses elementos. Outro, outro ponto que determina a solução, né, ou o que deve se utilizar nessa solução, uh, é o projeto das juntas. Né? Uh, algumas juntas não são recomendadas pela, para aplicação em soldagem robotizada. Por exemplo, junta de topo e junta de aresta. Então, essas duas uh, juntas não são recomendadas pela dificuldade de posicionamento dessas, dessas juntas em dispositivos ou tolerâncias de pré-fabricação que são mais difíceis de atingir. Juntas recomendadas são juntas de filete ou juntas sobrepostas já ajudam e permitem que seja mais fácil a robotização. Claro que eu estou falando aqui onde é possível mudar o projeto. Tem projetos já definidos onde que não é permitido fazer mudança de junta. Então não tem jeito. Nós vamos ter que ver quais são os elementos que devem ser agregados para fazer essas correções e essas dificuldades que podem aparecer conforme esse tipo de junta. A junta preferencial devem ser fáceis de serem acessadas pelo robô para poder manter a posição da tocha com o stick out adequado, a distância da, da tocha adequada, a, o ângulo de trabalho, o ângulo de posição adequados para aquela, para aquela soldagem. Aqui é um ponto bem importante. Uh, no caso de juntas sobrepostas ou juntas de filete, a ocorrência da perfuração diminui. E também fica mais fácil controlar a dimensão da junta soldada, a perna que deve ser soldada. Então, esse é um ponto. Uh, bem importante juntas de topo com chanfro exigem um controle do material depositado múltiplos passes muitas vezes esse chanfro deve ser fabricado de uma forma mais precisa muitas vezes esse chanfro é fabricado manualmente com esmerilhadeira ou maçarico e ele não fica com uma dimensão totalmente igual e aí já tem que entrar com soldagem adaptativa já começa a ficar mais complexo para poder robotizar então se for possível mudar o projeto da junta, isso ajuda no processo de robotização. Uh, um outro ponto que determina a solução é o acesso da tocha. Então aqui temos duas imagens do, de uma soldagem robotizada onde mostra o que é o acesso, como a tocha vai chegar na peça, como o robô vai se movimentar na peça e com o dispositivo. Vai ter um ponto que nós vamos falar de dispositivo. E, e quando isso é muito complexo, muito apertado, confinado esse espaço, o robô vai numa posição que não é favorável ao acesso da junta, podendo gerar problemas de, de, de soldagem. Por, por ele não acessar de forma adequada além do que numa soldagem manual o soldador ele vai se movimentando vai encostando a tocha no dispositivo vai deslocando e até consegue fazer a soldagem o robô como ele tem sensores se a tocha encostar no dispositivo ele vai parar vai dar um alarme muitas vezes o soldador manual também faz a soldagem da peça tira ela do, faz aponteamento da peça tira do dispositivo e continua soldando manualmente para ter acesso o robô já exige que isso seja planejado para poder fazer dessa forma. Então, outro esse, esse ponto do acesso é, é bastante, bem, bem relevante na hora da seleção uh, e, e deve ser pensado anteriormente. Algumas vezes o robô não consegue soldar 100% das juntas. Esse é um, é um outro ponto bem importante, que uh, quando se imagina a robotização, eu diria que duas falhas que, que, se, que ocorrem uh, comumente né, na, na implementação é que se escolhe a peça mais difícil para colocar no robô, como se fosse fazer um teste, né? vou testar se o robô realmente dá certo. Uh, e isso, isso é um erro. O, o, o ideal é escolher a peça mais simples, porque a soldagem robotizada, muito mais do que técnicas que são aplicadas seja de automação seja de processo é uma mudança de cultura dentro da empresa qualquer mudança de cultura existe uma curva de aprendizado de vários pontos de vista do ponto de vista da fábrica do ponto de vista da engenharia do ponto de vista de qualidade todos os, todos os envolvidos uh, vão ter vão ser afetados quando se muda de quando se avança numa tecnologia se eu começo a aplicar uma tecnologia, com um produto que eu tenho na minha empresa mais fácil, os meus investimentos para fazer essa soldagem robotizada são menores. Eu começo a implementar isso com mais segurança, todos veem o efeito, o benefício disso, e aí vai se migrando para uma solução mais complexa, para peças mais complexas. Até porque o ser humano é muito valioso para fazer soldagem de peças simples e, e fáceis de fazer, que é fácil de robotizar. Cada vez mais diminui a quantidade de soldadores a nível mundial e, e esse, essa mão de obra começa a ficar mais rara. Então, usar uma mão de obra rara ou com habilidades para fazer peças simples é um desperdício. Então, é melhor usar o soldador em peças complexas, onde é mais caro ou impossível de robotizar, e deixar para o robô fazer as peças seriadas mais simples. Onde ele vai ter uma vazão muito grande de, de produtividade, de velocidade e todos aqueles benefícios. Então, esse é o primeiro, é um ponto importante de não cometer esse erro. O segundo erro é querer soldar toda a peça. Qualquer solda, qualquer junta tem que estar tá totalmente feita pelo robô. Muitas vezes não vale a pena, pelo custo do dispositivo ou pela ineficiência de arco aberto, fazer toda a peça. Então é vantagem alguns, algumas juntas fazerem fazer manual. Ou antes ou depois, e deixar para o robô fazer aqueles cordões maiores, mais longos, que dá mais, uh, daria mais tempo de arco aberto em si, e alguns detalhes fazer manualmente. Então, isso junto com o integrador vale a pena, essa análise. Né? Nós fizemos essa análise em conjunto com o cliente. Ah, qual que é a tua peça? Deixa eu dar uma olhada. Quem sabe isso tu faz dessa forma, ou não. Isso é uma, é uma definição que, que ajuda muito. Uh, outro ponto que determina a, a solução, a repetibilidade dos processos de fabricação. Uh, então aqui é o domínio do processo de pré-fabricação, então ou seja, a gente está falando de soldagem robotizada, mas agora eu estou entrando no processo anterior a ela, que é o processo de corte e dobra. Esse domínio deve ser levado em consideração antes da implementação da soldagem robotizada. Corrigir esses problemas antes da aplicação da soldagem robotizada é muito mais fácil do que corrigir esses problemas depois. Além do que uh, existem ganhos de eficiência se fizermos isso aí muito bem feito. Nós temos inúmeros casos de clientes que fizeram o tema de casa, nos, nos ouviram nossas, nossas recomendações, melhoraram o processo de pré-fabricação e quando implementaram a soldagem robotizada, os resultados foram muito rápidos. Tanto de retorno de investimento, em função de velocidades de soldagem poderem ser aumentadas, eu tenho uma peça com uma junta melhor, posso aumentar as velocidades até o limite que o processo permite, obviamente, mas eu consigo aumentar, sem ter que ficar gastando tempo em corrigir problemas anteriores. Então, é necessário que a pré-fabricação, ou processos anteriores, se envolvam na implementação da soldagem robotizada também. Uh, Aqui um exemplo bem, bem prático sobre a repetibilidade das juntas, né? quanto isso é importante. Na parte superior do slide eu tenho duas imagens, a, a esquerda, que está escrito com GAP, e a direita, sem GAP. Os parâmetros de soldagem, corrente, tensão, velocidade, Todos os parâmetros são exatamente os mesmos para as duas figuras. O que, que mudou de uma para outra foi que na figura da esquerda, na imagem da esquerda, a peça tinha uma abertura de raiz. E vejam como ficou muito feia a solda reprovada, obviamente, só pelo fato de ter essa variação na repetibilidade da junta. Aqui é possível aplicar técnicas para compensar essa repetibilidade, é possível usar sensores. Na, na parte inferior temos o desenho uma, uma imagem de uma, um sensor de, uh, com seguidor de junta laser ou sensor sensores de toque mas isso tudo exige investimento e, e aumenta o tempo ciclo o tempo que o robô está encontrando a junta diminui a eficiência dele ele podia estar tá produzindo o único momento que se agrega valor na soldagem é quando o arco está aberto qualquer outra operação, durante esse processo é, é desperdício se não agrega valor é, tocar a peça para localizar junta não agrega valor limpar respingo não agrega valor é, é, é erros de processos ou de solda anterior que são conri, são corrigidos é possível fazer costura durante a soldagem o robô fazer um movimento como se fosse na soldagem manual é possível só que mais uma vez se está aumentando o custo, o tempo de, do processo, além de outros fatores que podem acontecer durante isso. Quanto que é o gap recomendado? Né? Aqui tem é uma discussão bem ampla sobre qual é a, a variação máxima recomendada. Alguns, algumas pessoas recomendam metade do diâmetro do arame. Ou seja, eu tenho um arame de 1,2, metade do diâmetro seria 0,6, ou seja, variação de abertura de raiz, variação dimensional. Ideal seria 0,6mm. Claro que, conforme vai aumentando a espessura da peça, uh, os processos de dobra, depois nós vamos olhar um pouco mais sobre isso, começam a, ser mais, começam a ser mais difíceis de serem controlados, em função do retorno elástico, máquinas com maior capacidade de, de carga para dobra, enfim. Então, essa esse, esse tamanho vai podendo até ser aumentado um pouco. Dentro de um certo limite, mas o recomendado é metade do diâmetro do arame. Essas variações também podem ser trabalhadas com soldagem adaptativa, ou seja, o robô consegue, junto com sensores, uh, enxergar uh, o quanto é essa variação e alguém coloca lá um algoritmo, como se fosse fazendo Excel, uma fórmula que o robô vai entender se a abertura de raiz for maior que tantos milímetros então aumenta a corrente de tanto para tanto ou aumenta a frequência de costura ou amplitude de costura isso é possível colocar essa essa lógica com a solda adaptativa só que Exige uma mão de obra qualificada para fazer isso. Alguém tem que ter esse conhecimento, já é, já, é, já começa a ficar um pouco mais complexo, mas é possível essa, essa compensação de variação. Além do que, muitas vezes, uh, onde não é possível controlar, reduzir essa, essa abertura de raiz, seja por algum outro problema de investimento de, de equipamentos ou o que for onde é necessário fazer soldagem de múltiplos passes para compensar, ou submontagens, ou seja, fazer uma parte da peça numa operação e uma outra parte da peça em outra operação. É uma técnica também que se utiliza na implementação da soldagem robotizada. Alguns, algumas informações sobre repetibilidade de processo de fabricação. Aqui é um número geral que se coloca, obviamente, conforme for os cuidados Uh, de cada um desses processos, ou conforme for o, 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 a, o ano da máquina, é, ou seja, o equipamento mais moderno, mais antigo, cuidados do processo, esses, esses valores podem variar, marcas e modelos. Então, a, aqui é, uma, é, uma, é são em linhas gerais né, esses números. Né, então, obviamente que podem ter variações, mas de uma forma geral, se espera de um oxicombustível uma tolerância de 2 milímetros. A qual a tolerância? Tolerância dimensional ou de angulação? Plasma por ar comprimido consegue-se chegar a mais ou menos 1 um milímetro Com alta definição, talvez se consiga reduzir um pouco uh, para 0,5 Então consigo diminuir essa tolerância do alta definição. Uh, laser, um décimo. Então são. Aqui eu trago não. O meu foco aqui não é mostrar o número da tolerância ou, ou, ou de cada um deles, que isso pode variar, mas. Que conforme o processo de corte escolhido, isso vai ter uh, diferenças. Isso, isso vão existir diferenças. Na parte de dobra, essa repetibilidade também acontece. Então, quando, quando é executada uma estampagem ou uma, uma dobra. Uh, principalmente em função do efeito do retorno elástico claro, esse é um assunto que a gente pode entrar em um outro, outro webinar sobre estampagem e dobra uh, vai fazer com que após a dobra, o efeito elástico o springback vai fazer com que o, a, o material volte, ou seja retorne um pouco do, da posição que ele tinha sido dobrado isso tudo se consegue analisar conforme o tipo de material existe uma curva, aqui eu trago um, um gráfico de tensão deformação que pode uh, nos dar o um indicativo para isso e também os limites que podemos estampar uma peça. Então, através de técnicas de estampagem e dobra é possível ter esse controle. Algumas máquinas já fazem essa compensação, ou projeto de ferramenta. Mas ao, ao ser dobrada ou estampada uma peça, vai existir esse efeito do retorno elástico. Conforme a qualidade do material ou a espessura do material vai ser mais intenso ou menos. Então, conforme a, a variação da dureza ao longo da chapa estampada, linhas, a, a, a linha de laminação vai ter essa, essa variação também. E quanto mais processos de dobra ou estampagem vão ter nas peças, mais intenso fica essa questão da repetibilidade. Então, quanto, quanto mais tivesse trabalho de conformação mecânica, mais intenso fica as variações dimensionais e aí para poder atingir uma variação dimensional adequada aqui eu trago um exemplo de um, de um produto que é o, uma peça chamada cross carbine que vai no painel do nosso veículo né que prende todo o, o painel o cockpit do veículo onde essa peça exige tolerâncias muito apertadas e exige uma série de técnicas para conseguir atingir essa tolerância além do que todos os requisitos de volume de produção Uh, qualidade do cordão e tudo mais não é só dimensional então uh, isso tem que ter em mente então qual é o meu processo atual o que, que eu tenho que trabalhar nele para melhorar uh, então agora falando de por exemplo mais dois processos aqui eu trago corte de serra e guilhotina com, uh, são cortes por cisalhamento né? uh, esses dois processos podem ser podem ter peças com tolerâncias ótimas que é muito boa, que, que estão dentro do que, que se aceita para a soldagem botizada dentro daquilo que nós falamos do diâmetro do arame, ou podem ser péssimos, horríveis, que não que, que geram muita variação. Então é possível aplicar esses dois processos durante a soldagem botizada? Sim, desde que tenha um controle que garanta essas medidas. Muitas vezes uh, alguns dispositivos passam, não passa, servem para fazer esse controle de qualidade, é importante que peças que não estão de acordo nem cheguem para serem soldadas. Já se trabalhe anteriormente para não gastar tempo. Uh, o projeto da, da, da peça afeta o dispositivo, e o dispositivo afeta o acesso para o robô e uma série de situações. Aqui eu trago um exemplo de uma, de uma peça tubular onde podemos enxergar o dispositivo que vai fixar essa peça e, e quanto mais simples forem as geometrias das peças e, e as tolerâncias dimensionais pós soldagem, visto que ela vai vai existir deformação durante a soldagem, uh, forem menores, mais mais em conta, ou seja, menos investimentos serão necessários nos dispositivos. Peças com tolerâncias dimensionais muito apertadas e com uma geometria complexa exigem dispositivos complexos. Às vezes é necessário uma submontagem, porque se torna tão complexo, tão apertado para o robô conseguir chegar na junta, que é, que é necessário separar a peça em mais de uma etapa. Então, Uh, conforme for essas exigências depois da soldagem robotizada, ou seja, onde eu vou aplicar a peça, eu tenho que trabalhar nessa etapa de implementação. Então ah, eu tenho uma, uma montagem que, que é precisa, como eu mostrei anteriormente, aquela peça chamada Cross Carbine. Lá tem tolerâncias apertadas, porque isso é uma montagem. Então, às vezes, aquela aquele, conforme o. o a exigência do fabricante são uma, três, quatro operações de soldagem, pré-montagens pré, pré ou submontagens, para depois levar para o robô e fazer uma montagem final. E conforme isso forem esses volumes, também essa submontagem faz com que o processo seja mais produtivo. Então, isso tudo é levado em consideração, assim como o volume: qual é o volume de peças que eu devo produzir e quantas submontagens eu devo realizar. Uh, nesse mesmo ponto agora estou indo para um outro extremo peças de grande dimensão então peças de grande dimensão muitas vezes não tem como uh, fabricar dispositivos que prenda toda ela no robô ou seja eu chego com peças avulsas no robô monto no dispositivo fixo elas com o dispositivo e realizo a soldagem então peças de grande porte muitas vezes é vantagem Pré-montar fora do robô, com ou sem dispositivo, conforme for a peça, e quando o robô vai executar a soldagem, se ela foi pré-montada fora, sem uma determinada precisão, ou ela vai deformar durante a solda, aí se utiliza sensores para poder localizar o caminho do robô. Como a imagem da esquerda tem uma, uma câmera de uma câmera com é um seguidor de junta laser, ou seja Dá para perceber que tem os pontos da peça, ela foi pré-montada e foi levada para o robô fazer a soldagem. Essa é a técnica que se utiliza normalmente para peças de grande porte. Então, uh, por que, que é pré-montada fora? Peça muito grande ou o grampo iria prejudicar o acesso? Eu tenho tantos componentes, tenho cordões muito longos e o grampo ia acabar prejudicando o acesso do robô. É possível fazer o um dispositivo com uma at, automação onde o robô faz a soldagem, abre o grampo, passa por aquele, aquela posição do grampo, o grampo volta a fechar e ele continua a soldagem. Então, é possível automatizar esse dispositivo. Mais uma vez, isso torna um custo um pouco mais elevado, mas é possível ser feito dessa forma. Um último ponto. Do que determina a solução né, é o balanço de tempo de carga e descarga de soldagem. Aqui, para poder balancear esse tempo, não é, não é obrigatório um balanceamento, mas é, uma, é algo que nos ajuda a melhorar a eficiência do equipamento. Aqui eu, eu, eu tenho uma imagem de uma vista superior de uma célula onde tem duas estações. Então, por qual que é a ideia das, de duas estações? A, ao, enquanto que o robô Está soldando em uma estação, o operador está tirando uma peça da outra estação e carregando uma peça nova. Esse é o tempo coberto que a gente chama, ou seja, enquanto o, se tira uma peça de um lado, se está soldando a outra. E depois o robô inverte, vai para outra estação, e aí o operador tira aquela peça que ele já recém-soldou e coloca uma nova. Ah, mas se eu botar 10 estações, a lógica é a mesma, mas mais estações. Não vai gerar uma produtividade maior. O que se reduz é tempo de setup. Então, o número de estações pode ser aumentado quando eu tenho ou pré-fabricações ou pré-etapas, submontagens numa mesa que faz uma operação, na outra mesa faz outra operação, até na mesa final, uma outra operação final faz em outra mesa. Essa é, é, é uma das técnicas, ou quando eu tenho um mix de peças muito grande, ou seja, eu tenho um pouco volume e um alto, uma quantidade grande de peças diferentes, aí o dispositivo já está ali na posição e, e evita-se o setup. Mas muitas mesas às vezes vira só, um, a célula vira um depósito de, de, de peças, e né? isso não é viável economicamente. O que é o objetivo aqui? O objetivo é sempre que o robô tenha um tempo maior do que o operador. Ou seja, o robô não pare. Se o operador demora 10 minutos para trocar uma peça e botar uma nova peça, e, e o robô demora 5 para soldar, ele vai ficar parado 5 minutos. Então, se o robô ficar parado 5 minutos, uh, é perda de produtividade, é perda de retorno do investimento que, que foi realizado. Então, o ideal é sempre que o operador possa ter tempo sobrando e o robô, o robô sempre com o arco aberto. Quanto mais tempo, melhor. Uh, algumas vezes é possível uh, dar tarefas além da, da operação da célula para o operador. Ele pode, enquanto o robô está soldando e já trocou a peça da outra estação, fazer uma inspeção na peça já soldada paletizar, organizar ela na caixa, fazer uma limpeza, enfim, ou alguma outra operação, uma, uma, uma furação, enfim, é possível colocar algumas operações e o operador trabalhar na célula e em outro equipamento. Esse balanço de tempo também tem esse viés. Uh, claro que tudo isso sempre obedecendo as normas de segurança para que, enfim, que não exista nenhum acidente entre o robô e o ser humano. Então... Uh, o que, que nós temos que ter em mente, né? já indo para o final aqui, e depois nós vamos entrar na parte de, de, de perguntas e respostas. O objetivo da robotização é a redução de custos, produto, aumento de produtividade, qualidade e constância. Esse é o nosso objetivo. Então, isso que é o, o foco. Depois que for feito o investimento, esses três pilares têm que aparecer, juntos ou com mais intensidade um ou outro. Outro ponto, o integrador... A função do integrador é, é conseguir o máximo de informações sobre processo, manufatura da peça, informações da, da empresa e alertar a empresa para tá, quando fizesse esse investimento estar uh, tá confortável e segura nesse investimento. Então, por isso que uma diferença bem importante é o integrador especializado, que ele tem essa condição de olhar mais profundamente o processo. Então, a escolha desse parceiro tem esse viés conhecer o processo e não somente a automação. Eu agradeço a participação de todos e agora vamos entrar com perguntas. Né? Aqui eu tenho já uma uma pergunta aqui do Carlos Henrique sobre soldagem de alumínio robotizado Qual é a diferença entre alumínio e soldagem e, e do aço? Né? Soldagem de alumínio e aço robotizado. Bom, o que que acontece? Uh... Para a soldagem de alumínio, alguns cuidados, alguns, alguns equipamentos são exigidos para se fazer esse processo. Então, falando da, de equipamento, a tocha. A tocha exige que, que usamos um conduíte adequado para o alumínio, roldanas adequadas para o alumínio, tubo de contato, que é na ponta da tocha, adequada para o alumínio, assim como uma fonte de soldagem estar preparada para a soldagem de alumínio. Ter... Uh, em geral, as fontes de soldagem robotizada já tem essa preparação minimamente ter uma transferência por arco pulsado ou duplo pulso conforme for o tipo do, o, uh, o tipo da soldagem, espessura, o que, que eu quero atingir de acabamento desse alumínio ou muitas vezes se é uma espessura uh, muito pequena, às vezes tem que usar recurso de corrente alternada, ou seja, Soldagem MIG com corrente alternada são fontes especiais. Um outro ponto importante do alumínio é que a, a tocha, conforme o comprimento do braço do robô ou o movimento que o robô vai fazer, exige usar uma tocha push-pull, uma tocha que auxilie a alimentação do alumínio. E conforme o tipo do arame do alumínio, também tem que ter esse cuidado. Então, uh, o equipamento, de uma forma geral, é o mesmo. Mas existem alguns cuidados e alguns elementos específicos para isso. Deixa eu ver se tem mais alguma, alguma pergunta. O oh, Bira, nosso colega aí. Bira, valeu. Bira está perguntando assim: ó, qual é o grau de importância de ter um ótimo equipamento de soldagem e respectivos recursos? para se ter integridade da solda. Bom, aqui é, o, o, a soldagem robotizada até o, o, o nosso presidente aqui, o seu Gemira, ele gosta de enfatizar que o segredo da soldagem robotizada está na fonte, está no equipamento. O robô em si são várias marcas no mercado. Ele é um que é um elemento que manipula a solda, que manipula a tocha. Uh, alguns têm mais recursos, outros são específicos para soldagem tem mais recurso outros menos mas enfim a fonte de solda é que está que é digamos assim é o ator principal ou atriz principal no processo então uma fonte com alta tecnologia com controle permite uma, uma integridade do, do cordão seja em, em termos de controle de parâmetros Precisão dos valores que estão sendo lidos na fonte, recursos adicionais, enfim, é, é fundamental ter um equipamento de soldagem de alto nível para poder conseguir essa, essa, essa qualidade e integridade da junta. Aqui o, o Júnior está fazendo uma pergunta. Boa tarde. O nível estrutural no robô de solda, qual é a vida útil de um robô trabalhando cerca de 10 horas por dia? Uh, Júnior, então, assim, que, que, qual, qual que é a vida média de um robô? É uma pergunta bem importante, porque um, uh, nós temos casos de robôs que fazem uh, do, 11 anos que já estão rodando e nunca apresentaram nenhum defeito. Então, qual que é a vida útil esperada de um robô? Se for fazerem as prevenções, vai depender também de, de como se utiliza. Né? Pense no seguinte: uh, eletronicamente, Uh, uma controladora de robô ou até uma fonte de soldagem mesmo ela não tem grandes elementos de desgaste o que eu tenho que ter cuidado é a limpeza dela para poder ter o sistema de arrefecimento funcionando bem é necessário fazer então as preventivas vai definir quanto tempo vai durar meu equipamento em termos de fonte e controladora muitas vezes a controladora não é mais usada porque chegou na obsolescência dos seus componentes, ou seja, não tem mais componente para fazer conserto, uh, que são no mínimo 10 anos que existem esses, esses, esses componentes, em alguns casos 15 anos, mas o mercado vai mantendo algum tempo maior. Então, o braço é um elemento mecânico, então um sistema de engrenagem, redutores... A cada colisão que eu executar, que, que acontecer, vai fazer uma marca na, na pista de contato do rolamento ou da engrenagem, e isso diminui a sua vida. Claro que eu posso trocar por um novo, e aí ele vai vai ter uma sobrevida. Então, trabalhando 10 horas por dia durante uh, durante um período aí de 10 anos. 15 anos tranquilamente, mas não, não, não existe um gás especial para a soldagem robotizada ou no processo manual. Então, os mesmos gases são utilizados para a soldagem manual ou para a soldagem robotizada. Se eu utilizo na soldagem MIG CO2 puro, é possível soldar com CO2 puro também no robô. Se eu utilizo uma mistura 82-18 no soldagem manual, também é possível usar a mesma mistura no robô. Não tem um gás especial. Existem gases desenvolvidos para soldagem robotizada, com, uh, por exemplo, um gás com mistura ternária, três gases, que se permite aumentar velocidade, ter um acabamento melhor para uma automação ou robotização. Então, existem gases que podem ser desenvolvidos ou que tem no mercado para a robotização, mas uh, não é obrigatório o uso de um gás especial. Posso usar o mesmo gás para soldagem MIG. Uh, aqui tem Ô multa oh, beleza? Tudo bem, nosso colega Tiburi Quando utilizar o sensor SIM tracking? Quando se utiliza sensor de, de, de junta? Então, os sensores de junta ou por laser ou por arco uh, são utilizados quando a peça sofre deformação durante a soldagem. Então, é um cordão muito longo o robô está soldando e essa peça durante a soldagem deforma a tal ponto que o robô desviaria a sua trajetória. Ou seja, eu gravo uma linha reta para o robô perseguir e fazer aquele cordão, só que durante a soldagem essa peça vai deformar e o robô fica soldaria fora de posição. Aí se colocam sensores localizadores de junta para corrigir a posição do robô. Uh, o Marcos, existe algum tipo de sensor contra a colisão da tocha de robô? Uh, sim, uh, o robô, a tocha em si do robô já tem um sensor de colisão com a tocha, que quando a tocha bate, manda um sinal para a controladora parar o robô. E o braço do robô também tem sensores, que na verdade não é um sensor, mas sim uma medição da corrente de cada motor, onde eu posso desabilitar esse sensor de toque, esse, esse colis, uh, sistema de colisão. Da tocha e o robô fica sensível, ou seja, quando encostar na tocha ele para. Então são duas maneiras de proteger a tocha ou o robô de colisões. Né? Então é, é possível fazer fazer isso aí. Bom, turma, quem quiser fazer mais perguntas uh, vocês podem continuar fazendo no nosso canal do YouTube. Eu também gostaria de convidar vocês a sugerir novos assuntos para webinar ou lives, nós estamos aí à disposição, temos bastante pessoas aqui na Sumig com vasto conhecimento em soldagem e podemos entrar em qualquer assunto. Então, uh, deixem nos, nos comentários quais são os assuntos que vocês gostariam que, nos, que abordássemos nas próximas lives. E, e mais uma vez muito obrigado pela participação de todos.